Senhores, boa tarde. Estamos iniciando mais uma apresentação e de pronto, então, a abertura dos trabalhos com o nosso diretor executivo de futebol, Rui Costa. Boa tarde a todas e a todos. Estamos aqui de novo para cumprir o nosso reto do Nenê. Né? O Nenê fica conosco no mínimo mais um ano. Então, queria pedir licença. Que participou de todas as divisões da Série D até a Série A. Nesse momento, então, veste a camisa do Verdão, ele que recentemente renovou seu contrato. De um ano para o outro, tu tinha 60, 70% do grupo, né? Na volta. Aí tu chega e entra dentro daquele vestiário ali e tu só vê seu Flores, seu Jorge. Tu olhar pro armário de cada um daqueles que aqui estavam e tu vê que tu não vai ter mais aquela imagem, não vai ter mais a presença deles, realmente é difícil, é doloroso, é um vazio que não tem palavra para explicar. Mas ao mesmo tempo tu já se enche de esperança quando tu vê o Neto, né? Depois de tanto tempo, depois de tudo que ele passou, tu sair na porta e tu dar de cara com ele, aquilo ali te dá uma esperança, uma força tão grande que tu não pode amolecer, tu não pode fraquejar nesse momento. Que a gente, quando entrar em campo, esteja honrando, né, tudo aquilo que é a história da Chapecoense e honrar aqueles companheiros que era o que eles foram fazer, né, de mostrar para o mundo como é que se vive futebol, não por apenas dinheiro, por status, por conquista, por títulos, e sim viver em harmonia. Desculpe. Meu colega querido Nivaldo, que vai entregar a camisa para tudo. Nivaldo também é um jogador com mais de 10 anos de clube e que tem na sua... Não vou pegar foto sozinho, essa camisa não tem significado sem ele. Essa reconstrução vai ficar marcada para sempre. Você ter a oportunidade, o privilégio de participar dela, eu acho que seriam poucos jogadores que diriam não. Esse contrato vai permanecer se não entrar para não tirarem a foto oficial. Vem nem no meio, né? Isso aí.